Olá, tudo bem? Voltamos com mais um programa Com Fé Possível, uma mensagem de Deus para a sua vida. Nosso carinho a toda a equipe de Vienge, Projetos de Engenharia e Arquitetura. Barbearia Molina, sempre cuidando do seu visual. E agora, por último, uma empresa maravilhosa que é Ramp e Lorenzetti, Comércio de Peças. Como empresas de apoio, estão conosco o Moda Vírus. E ser bem móveis. Com fé é possível. Porque para quem tem fé, a vida nunca tem fim. Todos nós queremos desfrutar de uma vida digna, honrada. Mas para muitas pessoas, parece que a vida lhes pregou uma peça tudo atravessado. A trajetória parece conter somente dores e lamentos. Momentos de alegria raramente são vividos. Nesse aspecto que podemos compreender perfeitamente, quando Cristo nos prometeu uma vida abundante através da fé. No livro de João, capítulo 10, e o verso 10, a Bíblia nos diz assim: O ladrão vem se não a roubar, a matar e a destruir, eu vim para que tenham vida e a tenham com abundância. Eu poderia mudar alguns termos aqui, destacando nessa mensagem que Jesus tem para todo aquele que crê uma vida significante. Muitos cristãos não têm vivido, e sim sobrevivido. Quando se pergunta a eles sobre sua situação, respondem, estou indo pela graça de Deus, como se essa fosse a última linha da sobrevivência mais miserável possível. Porém, isso não é verdade. Nós fomos chamados e separados para vivermos uma vida significante, relevante aqui na Terra. Abundância, no Dicionário Aurélio, Significa grande quantidade, fartura. É esse o estilo de vida que Jesus veio nos trazer. Não caia no erro de pensar que estou me referindo apenas à sua área financeira. A vida de abundância que o Senhor Jesus sonhou para nós diz respeito a estarmos no centro da sua vontade e isso inclui entregar a Ele tudo o que somos. E tudo o que temos. Quando nos rendemos ao seu querer, podemos descobrir a nossa identidade. Você já sabe para que foi chamado? Qual a sua contribuição para o reino de Deus? O que pode fazer para ganhar vidas para o Senhor? Quando olhamos para o nosso lado, podemos ver claramente muitas pessoas. Precisando de uma palavra, precisando de uma mensagem de Deus. E já parou para pensar que muitas vezes as pessoas não estão parando para ouvir um pastor, um padre, um outro líder de uma entidade religiosa? E você, estudante, empresário, você, dona de casa, você que tem conhecimento da palavra de Deus, já ouviu falar, já experimentou esse amor? Você precisa ser, deve ser, esse instrumento poderoso para ganhar pessoas para Deus. É uma expressão até um tanto estranha para quem não está acostumado com os termos bíblicos, mas Deus espera que eu e você sejamos instrumentos para levarmos pessoas a Cristo. Levarmos ao conhecimento da verdade, a verdade que transforma, que liberta, que muda completamente a vida de qualquer pessoa. Deus deseja revelar nossa identidade para que possamos atingir nosso pleno potencial e nele vivamos uma vida significante. Além disso, nós precisamos decidir o que iremos fazer. Tome uma posição hoje. Decida mudar de posicionamento, determine sua capacidade, use aquilo que Deus já deu a você. O Espírito Santo é especialista em ajudar aquelas pessoas que dizem: Eis-me aqui, Senhor. Quando você é fiel no pouco, o Senhor o presenteia com o um muito. Ele já concedeu a você tudo o que precisa para viver uma vida significante. Basta você entender, entender o que a palavra de Deus nos mostra e aplicar isso todos os dias na sua vida. É fácil, pastor, nunca foi. Veja o que disse Harry Truman: Ao observar a vida de grandes homens, eu descobri que a maior batalha que eles travaram foi com eles mesmos. Que tal você ter agora mesmo uma conversa com Deus? Poderia ser mais ou menos assim. Querido Pai, hoje eu percebi que queres mais de mim. Ajude-me a viver uma vida significante. Revela o meu chamado e me ajuda a usar os dons que me presenteastes, para que eu seja verdadeiramente uma bênção em tuas mãos. Em nome de Jesus, eu oro. Amém. Pronto. É uma conversa, é apenas um exemplo que você pode ter com Deus. E para viver essa vida abundante, é fundamental que nos apeguemos com firmeza ao que ouvimos, para que não nos desviemos da verdade. Temos que usar a fé como uma ponte para a terra prometida. A maioria dos cristãos sabe decorar o conceito de fé. Que está lá em Hebreus 11, é a certeza das coisas que se esperam, é a prova daquilo que não estou vendo. O erro em que muitos de nós caímos é justamente na prática, quando devemos usar nosso escudo, que é a fé. O apóstolo Paulo, ao tratar da armadura do cristão, retrata a fé como um escudo. Se pensarmos detalhadamente nessa analogia, perceberemos. Que a fé nos foi dada como proteção. Mas o que fazemos? Guardamos aquilo que deveria nos guardar e nos proteger. E proteção contra o quê? Contra os dardos inflamados do inimigo que usa pessoas, circunstâncias e muitas vezes até nós mesmos, quando simplesmente não nos apegamos firmemente aquilo que Deus está falando através da sua palavra. O fato é que esquecemos a característica mais importante da Bíblia. Ela é a verdade. Mesmo escrita há séculos, ela continua sendo a inspiração perfeita do nosso Deus, um dos meios pelo qual nosso Salvador se revela a mim, a você e aquela pessoa muito má que você conhece, quem sabe até trabalha contigo. Talvez você esteja atravessando um deserto, seja na sua vida espiritual, sentimental, financeira, e você não entende como as promessas de Deus ainda podem se cumprir se a fé foi esquecida. Atenha-se e preste atenção ao que o seu Pai Celestial lhe disse. Peça ajuda do Espírito Santo para eliminar toda dúvida e incerteza. Confie que Ele conduzirá você, são e salvo, à terra prometida, terra que emana leite e mel. Você ainda terá direito a cantar sua vitória lá do outro lado. E quando olhamos para a Bíblia, facilmente vamos também olhando para a nossa vida. Porque ela é um espelho. A Bíblia é um poderoso, completo espelho que reflete quem realmente nós somos. Quem sabe, diante dos seus amigos, através dos seus colegas de empreendimento, as pessoas têm uma visão de quem você é. Para saber quem realmente somos, é necessário perguntar para o cônjuge, para os filhos. Eles dirão realmente quem é você. Se você não é casado, é só perguntar para os pais: quem é essa pessoa? Qual é o caráter dessa pessoa? Tenha, nesse momento em que você ouve a pregação do Evangelho, tenha um momento de mudança, de transformação, através da sua fé. No Cordeiro de Deus, Jesus Cristo. Ele te ama, te perdoa, ele te compreende. E, biblicamente, nós vemos que ele te aceita exatamente como você é com suas fraquezas, com seus defeitos, com suas mentiras. E no momento em que você vai se aproximando, aprendendo, sendo ministrado com a palavra de Deus, a verdade começa a prevalecer. Em sua vida. Vale a pena. Amém? Através da fé, nós vencemos, conquistamos e também podemos ajudar muitas pessoas a se encontrarem com Deus. A pregação do Evangelho, o anunciar do amor de Deus, deve ser praticado por todos nós. Lendo a Bíblia, vemos que os anjos reivindicaram. Os anjos queriam muito poder pregar o Evangelho, mas Deus outorgou, autorizou somente seres humanos. Eu, você. Quando cremos em Deus, através de Jesus, nos tornamos sensíveis para ajudarmos outras pessoas que estão afundadas no pecado, na angústia e dor. Quando lemos, por exemplo,. O livro de Esther, aprendemos várias lições. Em muitas situações, Deus coloca uma pessoa numa determinada posição de influência justamente para poder ajudar quem precisa. O livro de Esther, o capítulo 4, retrata a situação de crise da rainha Ester. Seu povo tinha sido condenado à morte e ela aparentemente nada poderia fazer. Situações como essa rondam nossa vida de tempos em tempos. Tudo está bem, porém, em algum momento, a tempestade nos alcança e aquilo que confiávamos que ia dar certo desmorona. Bem, o que podemos aprender com a vida da rainha Esther? Ao continuar a leitura bíblica, percebemos que, ela prontamente convocou um jejum para mudar o quadro caótico em que se encontrava toda aquela região. Quanta sabedoria e poder numa atitude tão simples. O que Deus está esperando de mim e de você não é uma coisa muito grande, fenomenal, que se destaque demais. Não. Pode ser um pequeno detalhe. Muitas vezes, quando passamos por crises, corremos de Deus e não para Deus. Tentamos resolver os problemas com nossa própria força, não nos entregamos a Ele e, se fazemos isso, é como última opção. Eu digo isso pois acompanho as pessoas, as famílias que se aproximam da igreja, que se aproximam de Cristo. Deixam uma corda esticar, esticar os problemas aumentarem, a confusão no casamento, relacionamento com os filhos todo conturbado, doenças e quando chega no último instante, querem então se entregar para Deus. Não se diminua não comece a pensar de que você não tem capacidade ou que essa missão deve ser para uma outra pessoa. Não. É para você. Você que tem esse coração bondoso, você que ama pessoas, você que deseja ajudar famílias que estão passando por momentos de dificuldade. Faça isso. Comece hoje. Fale desse amor. Se você ainda não experimentou esse amor, comece hoje mesmo. O experimentar, o viver esse amor não está atrelado a algumas atividades cristãs que você precisa começar a praticar. Pode ser agora mesmo. Pode acontecer aquela grande virada aí é sentado no sofá da sua sala. Porque a mudança começa dentro de nós. Começa no nosso coração. Quando permitimos Deus agir em nossa vida, nosso coração se abre e nossos pensamentos são renovados pela ação do Espírito Santo em nossa vida. Faça isso, permita isso. E ao experimentar esse amor, compartilhe com outras pessoas que precisam muito viver essa experiência. Talvez nós poderíamos falar agora que, é tempo de mudarmos a nossa postura. Entendermos que em muitas ocasiões Deus deseja nos usar para transformar o problema em solução. Mas se estamos alheios longe da sua vontade, não entenderemos isso e nem será possível pôr em prática. Precisamos voltar ao centro da vontade de Deus e lhe perguntar: Pai, o que queres que eu faça? Como queres que eu haja? Ao ouvir a voz de Deus, não há como errar o caminho. Não tenha dúvida alguma que agora mesmo você está ouvindo a voz de Deus, trazendo diretrizes para a sua vida, para sair dessa mesmice, desse marasmo e começar a viver com mais fé. Seja cada vez mais dependente de Deus e os seus planos darão certo. Corra para os braços do Pai. Lá está a solução para qualquer crise e sofrimento. Você foi feito por Deus e para Deus. E enquanto não compreender isso, a vida jamais terá sentido. Uma outra conversa que você pode ter com Deus é: Senhor, Sei que os desertos fazem parte da caminhada. Que eu seja um transformador de problemas em soluções. Use meu propósito para desatar destinos. Quero ser quem tu queres que eu seja. Em nome de Jesus, molda-me. Valeu? Estou aqui mencionando nesse programa alguns exemplos. De orações que você pode fazer de uma forma muito sincera, pessoal, e Deus mudará o curso da sua vida para melhor. Quando falamos da nossa jornada cristã, estamos seguidamente avaliando a intenção do coração. Deus não está à procura de alguém com o desempenho perfeito, mas sim de alguém com o coração que tem as motivações corretas, que deseja agradá-lo. Deus é um Deus de corações, por isso ele se preocupa mais com a atitude do nosso coração do que com o nosso desempenho. Um cristão com o um coração impuro gera comportamentos poluídos. É possível ter uma vida religiosa nos padrões comportamentais e ter o coração longe de Deus. Os fariseus, por exemplo, seguiam todas as leis. E as cumpriam com rigor, mas tinham uma atitude de julgamento em seu coração. Eles não sentiam amor nem compaixão por seus irmãos e estavam sempre orgulhosos de si mesmos. Jesus, quebrando paradigmas, chama-os de sepulcros caiados. Leia você mesmo Mateus 23, 27. Ele disse assim. Ai de vós, escribas e fariseus, hipócritas, pois que sois semelhantes aos sepulcros caiados, que por fora realmente parecem formosos, mas interiormente estão cheios de ossos de mortos e de toda a imundícia. Assim também vós, exteriormente, pareceis justos aos homens, mas interiormente estais cheios de hipocrisia e de iniquidade. De nada adianta preservar o comportamento perfeito e ao mesmo tempo demonstrar atitudes horríveis de coração. O Senhor busca alguém que tenha falhas por ser humano, mas cujo coração está correto perante ele. Quando estamos pensando em promover alguém, não procuramos os mais talentosos, procuramos os que estão dispostos a ir além do dever. Quando chamados para uma determinada função. É assim que Deus nos vê. Uma das principais coisas que Ele busca quando está prestes a promover alguém é se essa pessoa tem um coração puro. Eu fico me perguntando como está o nosso coração? Como está o teu coração, meu irmão, meu amigo? Você que é frequentador de uma igreja ou não, como está a condição do seu coração? Uma casa pode ser uma mansão, muito linda, muito organizada, mas somente o fato de algumas pessoas morarem ali dentro produzem lixo, produzem coisas que precisam ser descartadas todas as semanas, jogadas fora. Faça isso agora mesmo. Através do programa Com Fé é Possível, entregue a sua vida para Cristo. Tenha um momento de fé e de decisão. Jogue fora da sua vida, da sua mente, do seu emocional, tudo aquilo que é lixo, tudo aquilo que é destrutivo. Jesus está pronto a lhe ajudar. Tenha fé, pois com fé tudo é possível. Seja como o salmista Davi. Não se preocupe apenas com seu desempenho, mas, sobretudo, com seu coração, a atitude que começa lá dentro. Pastor Billy Graham dizia: não é a postura do corpo, mas a atitude do coração que conta quando oramos. Então, vamos pedir agora mesmo que nesse ano, ainda nesse mês, tenhamos um coração mais amável. Perdoador e sincero. Errar, todos nós podemos, mas um coração sincero leva a pessoa a reconhecer os pecados, decisões erradas e se voltar para o Criador. Vamos orar? Papai do céu, nós pregamos mais uma vez a tua palavra. A tua palavra é a verdade que nos confronta, que nos consola e nos cura. Eu oro nesse momento por todas essas pessoas que nos acompanham todas as semanas aqui na TV Erechim. Eu te peço, querido Deus, limpa esse coração, transforma a vida dessa pessoa. Eu peço para que um milagre aconteça nesse momento, nesse momento de oração. Contempla agora essa pessoa que teve uma atitude um pouco maior, dobrou os seus joelhos e está agora. Fazendo um propósito com Deus, dizendo a ti que vai melhorar, que vai mudar, que vai se empenhar para viver uma vida mais correta, uma vida santa, como a tua palavra nos ensina. Eu oro abençoando todas as pessoas, repreendemos todo medo, todo pânico, todo mal está repreendido pelo poder que há em Cristo Jesus. Nós oramos agradecidos e dando a Deus toda glória, todo louvor, toda adoração. Nós agradecemos o carinho de todos que nos acompanham através desse programa. Eu quero dar uma oportunidade para você, para sua família, de nos abençoar também. Nós todas as semanas estamos abençoando você, as suas decisões, com a pregação do Evangelho. E de que forma você pode nos abençoar? Contribuindo, independente do valor, está aqui na tela agora, o canal para você fazer isso. Faça uma contribuição para apoiar, para ajudar a nossa equipe, para nós estarmos sempre preparando um conteúdo de qualidade, para estarmos nos preparando para transmitir a mensagem que não é nossa, que não é de uma igreja, que não é de uma instituição, mas é. Palavra de Deus. Enquanto você está aí, pegando o seu celular para fazer uma transferência, utilizando a tecnologia Pix, eu desafio você, pegue a sua Bíblia, aquela Bíblia grande ou pequena, e abra ela. Leia, comece lendo no Novo Testamento, livro de Mateus, o nascimento de Jesus, os milagres que ele fez, todas as bênçãos. Oriundas da palavra e que estão à tua disposição. Amém? Também será um prazer muito grande receber você, toda a sua família, quem você quiser levar junto, no auditório da Igreja O Brasil para Cristo. Uma igreja que no Brasil já está quase há 70 anos, uma igreja bíblica, uma igreja firmada nas Escrituras Sagradas. E aqui em Erechim, Agora, no mês de fevereiro, estaremos celebrando mais um ano de vida. Uma igreja que, aqui em Erechim, estamos há menos de 20 anos, mas estamos fazendo história, pregando o Evangelho, curando pessoas, abençoando, transformando vidas através da pregação do Evangelho. Qual o endereço? Rua Torres Gonçalves, 696, bem no centro de Erechim, numa esquina, fácil estacionamento. Os dias de encontros cultos ao Deus vivo são os seguintes. Nas quintas-feiras, um culto de propósito, de batalha, de vitória, nas quintas-feiras, 19 horas e 30 minutos. E aos domingos iniciamos às 19 horas. Você será muito bem-vindo, e eu tenho certeza que Deus tem uma palavra poderosa que transformará a sua vida. Um abraço carinhoso e até o próximo programa. Com fé é possível. A Vienge Projetos é uma empresa especializada em maquetes eletrônicas, residencial, comercial, industrial e agropecuária. Visualize seu projeto antes da construção. Entre em contato e solicite um orçamento. AMP e Lorenzetti Comércio de Peças. Trabalhamos com toda a linha de caminhão e ônibus. Vendemos motor diferencial, eixo dianteiro e peças em geral. Precisou de caminhão documentado? Entre em contato conosco pelo telefone 3522-4950 ou pelo nosso WhatsApp 54 9 9947 5728. Rampi e Lorenzetti, rua Luiz Cavani, 156, bairro Bela Vista, na paralela.